Salve, salve, rapaziada. Bom tempo aqui sem gravar react. Mas, mano, tô aqui em casa de boa. Do nada, todo mundo começa a falar de uma batalha da seletiva, se não me engano, da Bahia, tá ligado? Bahia versus Alagoa. E, mano, fiquei muito curioso, tá ligado? Pra saber o que tava acontecendo. A batalha entre Jaya Luke e versus Kenshi, a eliminatória do Nacional. Isso aqui já é semifinal. Tô vendo muita gente, muito burburinho, tá ligado? Então, pô, vim aqui reagir, dar minha opinião, assim. Eu gosto bastante de batalha. Tô um tempinho, assim, ver uma batalha, assim, que dá um wow, uma polêmica bem legal. Mas vou ver isso aqui, né? Tá todo mundo falando. Então, mano, sem muito mais delongas, vamos aqui ver, ó. Jaya Luke versus Kenshi. Tá lotado o bagulho, hein? Ai, mas com respeito aos fotógrafos, tá ligado? Gordinho ali, ó, boladão, valente já, o meu batedor, fazendo seu trampo maneiro, hein? O Jaya Luke é o da aldeia, né? Que batalha direto lá. Nem sabia que ele era da Bahia, mano. Achava que era de São Paulo. Pô, irado. Vamos ter duas opções. Qual que tu vai escolher? Vamos matar. Por isso que agora a última rima pra matar. Eu vou matar o Jaya, esse cara apoio, é apoio. Por isso que a minha rima agora não reclama. Eu te matei, pode dar uma pose pra câmera, que essa batalha vai sair lá nas rimas da semana. Rap compilation fazendo como? Referência, tá ligado? Nossa, desde o comecinho dele, eu queria dar dois vídeos. Tá tudo doido. Esse é o Kenshi, né? Ai, mó vai do evento, hein? Tipo, mano, já ir embora. Mato esse cara que ele é próximo na moral. Ué, dinheiro que já ir embora. Já ir embora direto com o Nacional. Essa vitória vai ser mais deliciosa do que a gente. Essa aí eu não gostei muito não, essa última aí de queima de saída, tá ligado? Mano, primeiro round pra mim tá 1-0, tá ligado? 1-0 pro Jaya, acho que ele mandou 5 punchline e o outro meteu 2 legais só, tá ligado? Vamos assim, ó. Na Bahia a gente faz assim, ó. Isso aqui é Alagoas, a minha favela ama. Eita caralho, eita de grama. Isso aqui é Alagoas, a minha favela ama. Eita caralho, eita de grama. Já puxou ali a torcida, já puxou a galera, tá ligado? Faço freestyle, mano, sabe, cara, então não mexe. Porque cê sabe que eu te mato e ando pro Cedec. Cê sabe, eu tenho, mano, eu sou é capa da peste.
quem sabe cê não improvisa, mano. Cê vê cê dando match, eu chego no caminho. É Emília, sou do fone, cê não passa do Pedrinho. Ele fala do sítio do pica-mal amarelo. Eu vou servir no punchline, me chame de Dona Penta. Não vai dar pra você, sua mente ela se atrapalha. Não vai não perceber que eu faço na improvisação. Me esconde, lanço música e já bate 1 milhão. Não dá pra você, vem na batalha, acabo pra citar agora. DJ é nunca falha. Cê quer falar de hype, mano, aqui no free? Meu hype foi batendo nesse tipo de MC. O Raul diria foi legal, mas achei o primeiro dele melhor, tá ligado? Vamos ver de quem tinha, vai mandar bem ele puxar pro terceiro, tá ligado? Porque pra mim já tá 1-0, mano. Ai, no nacional! Ai, no nacional! Isso é batalha de rima, movimento cultural! Ai, no nacional! Ai, no nacional! Fala agora que eu vou matar esse cara vagabundo, por isso aqui no caminho. Falou de Dona Benta pra me ganhar só com água benta. Então por favor, aguarda um pouquinho. Porque nessa parada sua rima não é maluca. Sítio do fica mal amarelo, você se fudeu. Porque na rima eu acho que você não tá usando a cuca. Hoje eu acabo com a tua carreira. Oh! E fecharia agora tá vindo. Agora você vai ser só mais aprendido. Ai, o bagulho tá melhor no fogo, mano. Agora aí eu vou com tudo. Pode vir com o seu play com hype que eu rebato tudo com meu conteúdo. Oh! Então, mano, dá uma opiniãozinha aqui. Eu vou lá até aqui o vídeo, mas não parei, tá ligado? Mano, pra mim terceiro round, eu acho que porra, o segundo ali, o Kenshi, quebrou mesmo, tá ligado? Terceiro round, a plateia tá terceiro round, tá geral gritando igual maluco, tá ligado? Mas em terceiro round, mano, eu acho que é justo até o momento, tá ligado? Aqui não pode passar. Pô, já tá com sorte, tá pegando legal ali. Terceiro, se for unanimidade. Aquela barrinha ali de baixo. Tá certo? Vamos lá. Ei, tá pegando legal? Aí, tão de boa. Barulho, mão pra cima, pra o Kenshi. Barulho, mão pra cima pra o GA. É GA? Fala. Eu ia falar de AYA. Não sei. Terceiro! Vamos lá, vamos lá. Beleza, vamos aos jurados. Jurados. 3, 2, 1. Terceiro round. Geral da terceira pra não se comprometer, tá ligado? Eu acho que é justo mesmo, terceiro ali. Merecido, tá ligado? Quem gritar pra um e levantar a mão pra um, por favor, não grita aí. Ô, mestre cerimônia, tá pronto já? Terceiro, vamos, mano. Tá igual o Jefinho rolando. Terceiro! Ah, a batalha tá maneira, mano. A batalha é de verdade. É terceiro mesmo? Faz barulho e bota a mão pra cima aqui, terceiro. Terceiro round que não foi como deveria, começando com 8 versos, certo? Dessa vez rolou, foi 4 versos da outra vez, mas beleza. Depois, é, cada volta tem seu tipo, né, tá ligado? Tem que é 4-4. Alguns lugares começam com 8 versos, depois de 4-4, tá ligado? Eu prefiro 4-4, porque é mais fácil, menos problema, tá ligado? Vamos começar a batalha, vamos lá. Pra mim tá muito igual por enquanto, mano. Eu acho que o round do Kenshi, o segundo round, foi o melhor dos 4 primeiros ali, tá ligado? Movimento cultural, então fascista não tem vez. Tudo bem, mas sua rima não foi rara. Se tudo pica pau amarelo, eu vou matar esse cara. Se tudo pica pau, minha rima é sem brincadeira. Mas se eu 40 graus, separa dentro da sujeira. Se você sabe improvisado, falou que é cabra da peste, termina acabado. Só que esse freestyle, meu mano, tô tranquilão, não se cessa. Até não que eu termino, se acabe. Isso daqui é fogueira na improvisação. Marvete nos Gonzaga, pega logo, mano, asa branca no chão. Agora que eu tô matando, nesse freestyle de Aluki, luta intercalando. Agora no freestyle eu acabo com você, girando o furacão. Sabe,
tua frente. Eita, ele puxou o batalha. Vai ser difícil pegar esse round agora também. De dois, mano, que besteira. Me chame de Gonzaga, pra ganhar cê vai ter que pular fogueira. Mano, é que é o seguinte, eu sou coruja, minha rima cê entende em 2020. É que eu sou aí. Você sabe que agora eu vou falar. Luiz Gonzaga perdeu a batalha, só pensa em namorar. É Iemanjá, eu chego na moral. Aqui cê me chama de trinca-rua, te tiro do nacional. Agora eu acho que o Jaya nesse round ganhou, hein? Desse bate-volta. Aê, porque sua rima é fraca e eu já jogo tinta. Te mato e lá fora eu fico bebo, me chame de Zé Pilintra. Então, rapaziada, é até o finalzinho de vídeo aqui, mas não vou ver não, porque eu já vi aqui nos comentários que quem ganhou foi Kenshi. Tem 7.200 dislike no momento que eu tô vendo, tá ligado? Falando que a batalha foi muito roubada. Minha opinião bem sincera, mano, não sei, mano. Isso é muita questão de interpretação, tá ligado? Pra mim, deu o terceiro round mesmo. Primeiro round, o Jaya ganhou disparadamente. No segundo, o Kenshi mandou bem, tá ligado? E ganhou também. No terceiro round, mano, questão de interpretação, tá ligado? E sinceramente, eu até perdi a contagem, que dava fazendo a contagem na hora com vocês, eu até perdi. Mano, o Kenshi mandou, acho que é a melhor rima do terceiro round, tá ligado? Ele puxou mais grito da plateia. Tem muita gente falando que foi roubado. Vou até abaixar aqui os comentários, deixa eu ver o que o nego tá falando aqui. Na internet... Jurada batalhando um da Bahia, um de Sergipe. Pô, maneiro isso. A batalha mais roubada de 2019. Mano, não sei, mano. Eu acho que não é pra tanto assim, não. Eu acho que os dois rimaram pra caralho. Eu acho que a batalha foi bem equilibrada. O canal da Batalha da Guild que tá nesse vídeo. Eu, sinceramente, mano, não queria ter sido jurado nessa batalha. Porque, porra, é foda, tá ligado? O Jaya é um MC bem famoso, tá hypadão no momento, tá ligado? Mas eu acho que o Kenshi, da forma que ele tava falando na internet, achei que o Jaya tinha ganhado disparadamente, dando uma coça. E, mano, não foi isso que eu vi aqui, tá ligado? É questão de interpretação, eu acho que o terceiro round foi muito maneiro, assim. E a questão de interpretar qual round você achou melhor de cada MC, quem foi, quem não foi. Mano, sinceramente, não sei interpretar assim. Tem que rever esse vídeo pra ter uma opinião mais definitiva, tá ligado? Só que eu não achei essa batalha tão roubadona como o nego falou, não. Como fosse uma batalha... Nossa, tipo aquela do Nicolas Valta que ele perdeu pro Nacional. Não achei, mano. Achei uma batalha bem equilibrada. Eu acho que o nego vai pesar em cima do moleque, igual pesou no Neo ano passado. E não merece, que o moleque rimou pra caralho, tá ligado? Eu não sei se ele classificou ou não. Eu talvez, tá ligado?
analisando todo o round, eu acho que eu daria pro Jaya, porque eu acho que o Jaya foi mais consistente nos três rounds. Só que eu acho que as punchlines melhores foram do Kenshi, tá ligado?